Olá pessoal, tudo bem? Então hoje nós vamos fazer o segundo vídeo do caminho de mesa de abacaxi, né? Já fizemos o primeiro vídeo, agora vamos dar início ao segundo vídeo, ok? Onde eu parei na oitava carreira, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, na oitava carreira. Agora nós vamos para a nona carreira, ok? Então aqui, ó, prendemos aqui, né? Então, agora nós vamos subir com ponto baixíssimo até chegar aqui no centro do leque. Então, vamos lá. Em cada ponto alto, nós vamos fazer um ponto baixíssimo até atingirmos aqui dentro do leque. Chegamos dentro do leque. Vamos repetir de novo. Vamos subir três correntes. Uma, duas, três. Vamos fazer mais dois pontos altos. E dois, duas correntes, mais três pontos altos. Ficando assim, as três correntes vai contar como ponto alto, mais dois pontos altos, ficam três pontos altos no caso, né? Mas vamos fazer seis correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco e seis. Vamos pro próximo. Aqui. E vamos fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito pontos altos aqui dentro, ó. Dois. Três, quatro, cinco, seis, sete e oito, ok? Oito pontos altos. Tá? Seis pares de uma correntinha, de nenhuma correntinha, tá? Agora vamos fazer seis correntes, três, quatro, cinco e seis. Vamos para o próximo leque, e aqui nós vamos fazer igual a este mesmo. Três pontos altos. Duas correntes e três pontos altos. Vai ficando assim, tá? Porque é aqui que nós vamos fazer o abacaxi, ó. Aqui nós vamos fazer o abacaxi, né? E aqui nós vamos seguir para abrir para formar outro abacaxi mais acima, ok? Agora eu vou fazer seis correntes, duas, três, quatro, cinco e seis. Aqui, nesses dois pontos aqui, nós vamos fazer os oito pontos altos. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Ó, oito pontos altos. Seis correntes, um, dois, três, quatro. 5 e 6. Vamos no próximo leque, vamos repetir esse leque. 3 pontos altos. 2 correntes e 3 pontos altos. Tá? E nós vamos fazer essa mesma repetição aqui. Vamos fazer o leque, seis correntes, oito pontos altos, seis correntes, o leque, seis correntes, oito pontos altos, seis correntes, o leque. E o restante também nós vamos fazer a mesma coisa, tá? A mesma repetição, para não ter que ficar repetindo toda a vida, ó. É a mesma coisa. Faz o leque normal, seis correntes, oito pontos altos aqui dentro, ó.
Seis correntes faz o leque. Agora, fazer seis correntes, vamos fazer os 8 pontos altos. Sempre nesses dois pontos altos aqui, nós vamos fazer os oito pontos altos dentro, ok? Então, vamos fazer. No final, eu volto. Finalizei a carreira. Agora, nós vamos prender aqui dentro. E vamos subir com ponto baixíssimo até atingir, chegar dentro do leque, ó. Vamos subir três correntes. Vamos fazer mais dois pontos altos. Duas correntes. Mais três pontos altos. Agora nós vamos fazer quatro correntes só. Uma. Duas, três, quatro. Pegando aqui no primeiro ponto alto, vamos fazer um ponto alto e uma corrente. No segundo ponto alto, um ponto alto e uma corrente. Vamos fazer um ponto alto em cada ponto alto com espaço de uma corrente, ó. Um ponto alto, uma corrente. Próximo ponto, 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 um ponto alto, uma corrente. Deixa eu ver. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. São 8 pontos altos, ó, tá? São 8 pontos altos nós vamos fazer. Agora, nós vamos fazer mais quatro correntes. Duas, três, quatro. Próximo leque, vamos repetir o leque. Três pontos altos. Duas correntes. E três pontos altos. Quatro correntes. Ó, vai ficando assim, tá? Agora aqui, fizemos as quatro correntes. Nos 8 pontos altos, vamos repetir os 8 pontos altos, ó. Um ponto alto. E uma corrente. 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 E assim nós vamos fazer um ponto alto e uma corrente até a gente fazer os 8 pontos altos, ó. Ficando assim os 8 pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Quatro correntes. No próximo leque, repete o leque. Três pontos altos. Duas correntes e três pontos altos. Quatro correntes e vamos fazer os 8 pontos altos de novo, sendo cada ponto alto uma corrente, ó. Um ponto alto, uma corrente. Próximo ponto alto, uma corrente. Próximo ponto alto, uma corrente. E assim nós vamos fazer. Cada ponto alto, uma corrente, ó. Fazendo essa mesma repetição. Um ponto alto, uma corrente, um ponto alto, uma corrente, ó.
formando assim os oito pontos altos com intervalo de corrente, ó, vai ficando assim. Tá vendo? Ó. O leque normal, os oito pontos altos com intervalo de corrente, depois vamos fazer o outro leque normal. Aí, o próximo também, os oito pontos altos, o leque normal, tá vendo? E vamos fazer por toda a volta essa mesma repetição. Veja como tá ficando. Olha que legal. Tá no bom. Chegando no final da carreira, nós vamos prender com um ponto baixíssimo no leque. E vamos subindo com ponto baixíssimo. Vamos fazer três correntes, dois pontos altos, três correntes, duas correntes e três pontos altos, né? Três correntes, não, só duas. Ó, tá? As três correntinhas, dois pontos altos, duas correntes, três pontos altos. Agora nós vamos fazer quatro correntes, um, dois, três, quatro. Aqui no primeiro ponto alto, aqui dentro desse primeiro ponto alto, nós vamos fazer, ó, aqui nessa correntinha, nós vamos fazer três pontos altos. Um, dois. E três, tá? Uma corrente. Aqui não tem corrente, tá, gente? Ó, aqui é normal. Aqui nós vamos fazer aqui dentro desse aqui. Nós podemos fazer, esse, em vez de fazer em cima da correntinha, vamos fazer direto dentro da, para não confundir você. Ó, vamos fazer aqui dentro, três pontos altos. No próximo, três pontos altos. E vamos fazer três pontos altos em cada espaçozinho desse, ó. Aqui também, três pontos altos. No próximo, três pontos altos. No próximo, três pontos altos. No próximo, três pontos altos. E no próximo, três pontos altos. Aqui nós vamos formar, já fazer o abacaxi. Ficando assim, tá? Cada ponto alto, cada espaço aqui de, tá vendo? Espaçozinho aqui são três pontos altos. Nós vamos fazer quatro correntes, três, quatro. Vamos aqui no próximo leque e vamos repetir o leque. Três pontos altos. Duas correntes e três pontos altos. Ó, vai ficando assim, tá vendo? Agora aqui, quatro correntes. E aqui de novo a mesma coisa, ó. Três pontos altos. Em cada espaço, tá? Ó, sem corrente de intervalo. Vai ficando assim.
Então, podemos repetir esse por toda a volta do nosso trabalho, ó. Onde tem esse, tá vendo? Onde tem esses 8 pontos altos, correntinha, em cada correntinha aqui, intervalo, são 3 pontos altos, ok? No próximo, faz 4 correntinhas, repete esse leque, 4 correntinhas, a mesma coisa aqui, tá? Então, vamos fazer. Não tem necessidade de ficar repetindo, que é muito fácil, ó, é só fazer os 3 pontos altos. Ó, em cada intervalinho, 3 pontos altos, tá? E vamos fazer por toda a volta da nossa toalhinha. E no final, eu volto pra gente começar a próxima carreira. Finalizei a minha carreira em volta, ó, dos leques. Agora nós vamos pra próxima carreira. Vamos emendar aqui com ponto baixíssimo. E vamos subir aqui com ponto baixíssimo, chegando aqui dentro do leque. Aqui nós vamos subir 3 correntes, uma, duas, três, e vamos fazer 2 pontos altos, duas correntes, mas aqui é 3 pontos altos. Desculpa aí, gente. Aqui são. Não, é dois mesmo. Só dois. Um e dois. Tá? É na próxima que é três. Próxima carreira que são 3 pontos altos dentro desse leque. Mas por enquanto é só dois. Tá? Essa daqui é só dois mesmo, ó. Ficando assim o nosso leque. Agora nós vamos fazendo o leque, nós vamos fazer as 4 correntes, ó. Tá? Normal. Três, quatro. Vamos vir aqui, ó. No primeiro ponto alto aqui, ó. Vamos fazer um ponto alto, puxa duas laçadas, deixa duas na agulha. Dá uma laçada na agulha no próximo, ó. Puxa duas laçadas, vai ficando três. Vamos fazer no próximo, ó. Puxa duas laçadas, ficam, ó, tá vendo? Agora nós vamos puxar tudo de uma vez, ó. Ficando assim. Duas correntes. Aqui no próximo já, ó, nesses 3 pontos altos, aqui no primeiro, um ponto alto, mas tira só duas. Tira só duas laçadas. Agora no segundo, ó, faz o ponto alto, tira duas laçadas. No terceiro, tira duas laçadas. Tá vendo? Aí vão ficar, tá? 4 laçadas. Então agora a gente puxa tudo de uma vez, ó. Aí vai ficando assim, tá? Isso aqui como se fosse a parte de baixo do abacaxi. Duas correntes, a mesma repetição, ó. No primeiro ponto alto, faz o ponto, faz, dá laçada, ó. Puxa duas laçadas. No segundo, puxa duas laçadas. E no terceiro, puxa duas laçadas, ficam quatro. Agora nós vamos puxar tudo de uma vez, ó. Aí vai ficando assim, tá? Agora duas correntes e a mesma coisa, ó. Puxa duas laçadas. No segundo, puxa duas laçadas. No terceiro, puxa duas laçadas. Ó, ok? Vai ficando assim, ó. Agora eu puxo tudo de uma vez, viu? Duas correntes. A próxima, a mesma coisa. Puxa duas laçadas. No segundo, puxa duas laçadas. No terceiro, puxa duas laçadas, ficando assim as quatro. Agora puxa tudo de uma vez, ok? Duas correntes. Aqui no próximo, a mesma coisa. Ó, puxa duas laçadas. Cada ponto alto, você puxa só duas laçadas, ó. Tá vendo? E vai ficando tudo na agulha. Agora puxa tudo de uma vez. Duas correntes. E aqui o último, ó. Ó,
Puxa, é como se fosse fazer o ponto alto, porém só puxa duas laçadas. No próximo, puxa duas laçadas. E no próximo, duas laçadas. Ficando assim, agora puxa tudo de uma vez. Ó, aí vai ficando assim, ó, tá vendo? O espaço, viu? Ó, agora nós vamos fazer quatro correntes, duas, três, quatro, e o próximo leque, que são três pontos altos, duas correntes e três pontos altos. Ficando assim, a nossa carreira, ó, vai ficando formando o um abacaxi. Tá vendo? Vai ficando esticadinho, ó, já tá formando o um abacaxi. Porque tem que arrumar ele para ele não ficar torto, ó. Ok? E assim nós vamos fazer a próxima carreira igualzinha essa daqui. Tá? A próxima carreira não, a continuação, o próximo abacaxi, ó. Uma, duas, três, quatro. Vamos pro próximo aqui, ó. No primeiro, vamos fazer o ponto alto, puxar duas laçadas, deixa duas na agulha. No segundo, tira duas laçadas, deixa uma na agulha. No terceiro, puxa duas laçadas, ficam quatro na agulha. Agora a gente vai fazer tudo de uma vez, ó, tá? Duas correntes. Na próxima aqui é a mesma coisa. Cada bloquinho de três, nós vamos fazer esse procedimento, ó. Ponto alto, tira duas. Faz o próximo ponto alto, tira mais duas. No terceiro ponto alto, tira duas. E agora faz tudo de uma vez. Ficando assim. Então, vamos fazer isso aqui por toda a volta do nosso trabalho, tá? A mesma coisa, a mesma repetição. Finalizando a carreira, ó, com ponto baixíssimo, e vamos andando de novo. Sempre que terminar terminar a carreira, tem que fazer esse procedimento, tá? Prende com ponto baixíssimo, sobe com ponto baixíssimo e aqui repete o leque. Nesse leque aqui, nós vamos fazer. Vamos fazer três correntes, dois pontos altos e três correntes. Tira essa linha daqui. Uma, duas, três. Três correntes. E vamos fazer mais três pontos altos. Tá? Ficando assim. As três correntinhas, dois pontos altos, três correntes e três pontos altos, ok? Agora aqui nós vamos fazer quatro correntes. Uma, duas, três e quatro. Fazendo as quatro correntes, aqui, ó, no primeiro, aqui tá vendo? Onde nós fizemos o leque, vamos fazer aqui um ponto baixo. Aqui dentro do leque, vamos fazer um. Melhor, aqui, ó, que dois pontos baixos, ó. Aqui dentro, um ponto baixo. Pula pra cá com um ponto baixo. Vamos fazendo ponto baixo, ó, tá? Pontos baixos aqui. Pula, fizemos aqui, não, aqui dentro, no intervalo de um e um outro, ó, dois pontos baixos, aqui mais um ponto baixo, próximo intervalo, dois pontos baixos, em cima aqui, um ponto baixo, próximo intervalo, dois pontos baixos, aqui em cima, um. E aqui no último, mais um. Ficando assim de ponto baixo.
Ok? Vai ficando assim, ó, de pontos baixos. Agora, vou fazer quatro correntes. Duas, três, quatro. Aqui no próximo leg, são três pontos altos. E três correntes. E mais três pontos altos. Ok? Vai ficando assim. Tá? Tá vendo? Agora vamos pro próximo. Vamos fazer quatro correntes. E vamos aqui, ó. Na primeira correntinha, aqui, ó, tá vendo? Um ponto baixo. Aqui dentro desse espaço, dois pontos baixos. Aqui, ó, em cima do ponto, um ponto baixo. No próximo intervalo, dois pontos baixos. Aqui nessa laçada, um ponto baixo. Próximo, dois pontos baixos. Nessa laçada, um ponto baixo. Próximo, espaço, dois pontos baixos. Aqui dentro, um ponto baixo. Pula para a próxima laçada. Um ponto baixo, dois pontos baixos. Aqui dentro, um ponto baixo. Ó. Próxima laçada, dois pontos baixos. Aqui mais um ponto baixo. E aqui no finalzinho, mais um ponto baixo. Ó, tá? Então, vamos ver se entendeu. Aqui no comecinho, em cima do ponto, ó, um ponto baixo. No intervalo aqui, ó, dois pontos baixos. Aqui em cima do ponto, um ponto baixo. No próximo intervalo, dois pontos baixos. Em cima do ponto, um ponto baixo. E assim vai fazendo, por toda a volta do nosso trabalho de novo. Aqui, quatro correntes. No próximo leque, três pontos altos. Três correntes e três pontos altos. Assim nós vamos trabalhar por toda a volta do nosso trabalho, ok? Ó. Fazendo essa mesma repetição de pontos baixos e o leque, ok?